gente tem muitos perfis de usuários que utilizam o parque. A gente tem pessoas que vêm aqui fazer exercícios, né? Utilizar nossas supervias, nossos equipamentos de exercícios fixos, né? Que são muitas vezes destinados para criança ou então para o público idoso. E também esse público que vem aqui desfrutar de um lazer em contato com a natureza. Né? A gente tem também muitas atividades relacionadas à saúde para a comunidade. A gente tem uma parceria com a Secretaria de Educação, que disponibiliza um professor que faz essas atividades ao ar livre, de exercício com o público, com a comunidade. A gente tem voluntários que pedem autorização para fazer rodas de conversa, meditações, e utilizam esse espaço para divulgar os seus trabalhos e oferecer aulas gratuitas para a comunidade. E essas pessoas que vêm fazer também as pesquisas, a gente recebe muitas escolas e universidades fazendo saídas de campo, né, muitas escolas também primárias, fazer esse passeio com as crianças, né, para também falar sobre essas questões ambientais. Então aqui a gente tem públicos diversos. É um espaço para as pessoas poderem estar, né, usufruindo do lazer. Como eu estou aqui passeando com o meu cachorro, um espaço para as pessoas terem uma tranquilidade, fazer uma leitura, deitar, fazerem seu piquenique. Então é muito importante para mim e para todos os habitantes aqui em Águas Claras região. Eu venho numa frequência diária, né, que eu tenho que trazer a cachorra para passear, ela fica em apartamento presa, então é muito melhor nesse espaço livre para ela poder brincar, para ela poder, né, ser um cachorro feliz. Venho mais de vez em quando eles pedem para vir, que a gente vem para brincar, andar de bicicleta. Então tem um espaço que é verde, um espaço que eles preservam aqui, que tem trilhas naturais, tem os rios. É uma coisa muito legal, muito importante. Eu trazia minha filha quando ela tinha em média 1 ano de idade, eu morava aqui perto, então ela brincava aqui, né? Tinha areia, como tem hoje, assim, esse parquinho, as crianças brincando, ela adorava, né? São memórias, assim, inesquecíveis, né? Além de diminuir o estresse do dia a dia das pessoas, o cara trabalha o dia inteiro, aí à tarde vem aqui, senta, relaxa, esquece um pouco da vida lá. Aqui você vai ver que o índice de poluição praticamente não existe. A diferença da umidade, a diferença do ar, a diferença de temperatura em função da vegetação que tem. Se você tiver oportunidade de adentrar ao mato, você vê a diferença de temperatura de dentro e de fora da vegetação. Tem diversos estudos falando que você tem bem-estar grande em contato com a natureza, né? Então, muitas vezes as pessoas vêm aqui procurando esse bem-estar, ou fazer um exercício, ou se encontrar, fazer umas rodas de conversa. As pessoas hoje em dia têm muita dificuldade com a depressão, com a vida do cotidiano, a correria, gera muita depressão. E o contato com o verde nos traz tranquilidade, paz. Esse parque é primordial para isso. As pessoas não. A cidade seria diferente. Eu entendo que a nossa cidade seria diferente. Águas Claras seria diferente se não tivéssemos esse parque aqui. A gente sempre viveu em meio à natureza, tanto que quando a gente está de férias, a gente só pensa em ir para isso, né? Ir para algum lugar que tenha água, que tenha verde, né? Então, porque a gente acha que é a nossa origem, a gente veio daí. Então a gente sente falta disso no dia a dia. E aqui a gente quebra um pouco disso, dessa necessidade que a gente tem de se afastar da cidade. Das opções que a cidade tem, o parque é mais saudável, sim, com certeza. Sabe da importância da comunidade em relação ao parque. Então, os pedidos da comunidade são sempre muito bem-vindos. Não adianta a gente, como gestor, instalar um equipamento público que não vai ser útil para a comunidade. Se a gente instala um equipamento público que a comunidade não precisa, que ela não sente utilidade naquilo, a possibilidade dele ser depredado, dele ser abandonado é muito maior.
Então a gente ouvir as necessidades da comunidade antes de implantar uma unidade de conservação é muito importante para a gente fazer o que a comunidade precisa. Não adianta eu construir cercar um parque se a comunidade não quer que o parque seja cercado. Provavelmente essa cerca vai ser roubada ou danificada de alguma forma, porque não é uma necessidade, a comunidade não vê aquilo como utilidade. Mas de repente, se eu construir dentro do meu parque uma ciclovia, por exemplo, nossa, vai ser ótimo, a comunidade não tinha local para fazer andar de bicicleta ou para fazer caminhadas. Então ouvir a comunidade antes de instalar equipamentos públicos nas unidades de conservação é fundamental. Então a gente não tem a cultura ainda de dividir espaço com os equipamentos de rodas, né? A pessoa que queira pedalar de maneira segura, aqui é o local. A gente tem uma ampla aqui, distância aqui para poder usufruir de maneira segura e passar todas as técnicas que precisa de maneira mais segura ainda para poder não ter o carro como um empecilho, né? O Morro da Asa Delta, que não era emendado, então hoje nós temos a ciclovia que vai até no pontão e que vem até aqui. Então isso aqui tem que ser preservado por toda a eternidade em Brasília. Acho que pro meu gosto é o melhor parque de Brasília. O uso direto ele é muito importante, é o que é mais percebido pela comunidade, né? Mas os serviços ambientais que as unidades de conservação, em suas áreas muitas vezes intangíveis, proporcionam, eles são tão importantes quanto o uso direto na promoção da qualidade ambiental, interferem também no microclima, né, na qualidade tanto do ar quanto da temperatura, né, de zonas de calor. A gente tem vários estudos que demonstram a importância de áreas verdes para amenizar a temperatura, inclusive nos centros urbanos, a questão da infiltração de água, da qualidade da água. Então tem vários serviços ambientais que são desempenhados pelas áreas protegidas e que eles não são percebidos diretamente pela comunidade, mas que eles estão ali constantemente trazendo benefícios que não são vistos, mas que atualmente têm sido inclusive mensurados por atividades mais acadêmicas, né? Então, o papel das unidades de conservação ele vai além do uso direto, né? Eu diria que até os serviços ambientais são mais importantes até do que o uso direto. Acho que todas as pessoas deveriam pelo menos ter o primeiro contato, porque depois do primeiro contato elas vão querer vir sempre, com certeza. É muito bom esse espaço. E acho que todas as pessoas que frequentam ou não o parque devem preservar, porque é um ambiente que faz bem para todos, né? Então tem que ter. Eu acho que faz a gente lembrar um pouco de tudo que a gente está passando agora do meio ambiente, a importância da gente ter esse ambiente para a gente do verde, do parque. De se conectar com as pessoas, que eu acho que na correria do dia a dia a gente perde muito isso. No trabalho, escola, faculdade, isso enche a cabeça e também pode trazer doença e depressão. E vir para o parque, se conectar com a natureza, esquecer de tudo, estar com os amigos, ter esse momento de paz, de calma, é necessário. E cuidar do meio ambiente para a gente não perder isso.